Gente, eu também virava o tabuleiro de War quando eu tava perdendo. Mas eu tinha 7 anos. Impeachment, sem base legal, sem que haja nenhuma comprovação de nenhum crime de responsabilidade da presidente, sem que haja aviltamento da Constituição, é golpe e atende a interesses. É contra a democracia e contra os eleitores que escolheram que esse era o governo que eles queriam. O grande Malcolm X dizia: se você não for cuidadoso, os jornais farão você amar os opressores e odiar os oprimidos. Sofremos muito para conquistar a democracia que temos hoje. Peço a todos muita calma, serenidade, inteligência nesses tempos difíceis, certo? Golpe não é andar para frente. Eu sou contra a corrupção e a justiça seletiva. Vamos defender a nossa democracia. E ó, nada de golpe. Contra toda e qualquer manobra política que caminha para a extinção da democracia no Brasil. O fato é que eles são os mesmos. A intenção da mídia, dessa mídia, é tendenciosa, é manipuladora. Não é escolher um lado, é escolher a democracia. A gente elege no voto. Vamos defender a democracia no Brasil. Diga não ao golpe. No meio de tanta complicação, de tanta coisa para interpretar, de tantas novidades difíceis de metabolizar, uma coisa deve ficar certa dentro de cada um de nós: defender o que conquistamos com muita dificuldade, a democracia. Quem cala comete o crime da omissão, não introduz sua fala no silêncio sujo da sala. Acaso por considerar a intromissão? Acaso não comenta para não enfiar a venta na podridão que já invadiu a casa, a propriedade privada em privada pública tornada e a privacidade em privação? Quem cala comete o silêncio da humilhação ao tentar ficar por cima, ser melhor no muro da lamentação, já transformado em mural, amoral, imoral, da nação, da nação. A corrupção no Brasil é generalizada e institucionalizada. Não adianta eleger a Dilma com um bode expiatório. A mudança é pro outro lado e tem que começar prevalecendo a democracia. A democracia, apesar de alguns defeitos, ainda é o melhor regime porque dá a todo mundo o direito à opinião. Não podemos deixar isso morrer. Hashtag todos pela democracia. Não vamos abrir mão dos direitos que tanto...